Oi, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eram da Isa e que eu lavei pra usar com o bebê. Porque quando eu não sabia o sexo da Isa, eu acabei comprando algumas coisinhas azul. Então eu consegui reaproveitar algumas coisas. Claro que algumas estão em ótimo estado, outras têm alguma manchinha amarela. Acho que com o tempo, né? A Isa tem 4 anos, como esse aqui. Por exemplo, ela tá com manchinha amarela. Mas eu já peguei uma receita na internet para tentar tirar esse amarelado do tecido. Mas enfim, vou mostrar pra vocês. Por enquanto, o bebê só tem essa gavetinha aqui de coisinha. Eu não quero comprar tantas coisas e exageros como eu fiz com a Isa. Então, eu tô sendo bem cautelosa. Então, a maioria das coisas que tem aqui, ela ganhou. Eu comprei pouquíssimas coisas. E o restante era da Isa mesmo. Bom. Aqui dentro dessa sacolinha tem meinha, tem esse macacão que eu acho muito lindo, que eu ganhei lá no meu trabalho. Se você não sabe, eu trabalho, não trabalho todos os dias, mas eu trabalho 3 vezes na semana, 2 vezes. E aí eu ganhei no meu trabalho esse macacão super lindo, que provavelmente vai ser o primeiro que ele vai usar. Também ganhamos esse aqui da vovó, a Silmica. Ela deu bastante coisinha pro bebê já. Esse aqui, a Isa também deu bastante coisinha. Esse aqui, que é da Paraíso, que eu já usei muito com a Isa, essa marca eu acho muito boa. E aqui tem assim, ó. Eu gosto bastante dessas cores. O tema do quarto vai ser cinza com branco, rosa e amarelo. E aí, não faz muito o tema do quarto, mas é que eu achei tão linda essas cores, esse verdinho água que eu acabei trazendo, e tava R$ 14 duas fronhas, e eu trouxe, dá pra botar no carrinho, eu achei linda. Aí ela ganhou meinha, ele ganhou meinhas, acho que de meia já tá bom. Essa touquinha que era da Isa, consegui reaproveitar. Essa meinha aqui branquinha foi o que comprei. Eu gosto de coisa bem clean. Então acho que de meia o bebê tá bem por enquanto. Que são essas meias, é mais para recém-nascido e ele vai nascer no verão. Então não dá pra comprar uma coisa muito pesada. Aí essas aqui, como são de pendurar em cabide, eu tô deixando dentro da bolsa aqui porque achei melhor. Ah, tá. Então, aqui, essas roupinhas aqui do canto, esse macacãozinho azul, deixa eu tirar para vocês. Esse macacãozinho azulzinho aqui, que tá dobradinho, também era da Isa, que ela, eu acabei nem usando com ela. E esse verdinho, que eu também gosto muito desse tom de verde. É um macacãozinho de malha, que também vai dar pra aproveitar. Aí minha mãe comprou esses lencinhos aqui. Eu não curto muito, mas eu vou usar. Eu prefiro toalha umedecida do que lenço. Mas, enfim, gente. Aí aqui tem alguns produtos de higiene, tem sabonete. Isso aqui eu tudo mostrei no outro vídeo pra vocês. Aí o que tem de novo nos produtos de higiene é esse aqui, que ele ganhou do titio e da titia. Aí vem o refil. Esse brinquedinho da Fishing Price era da Isa. A colherzinha, eu tinha várias dessa, consegui reaproveitar uma. Uma colherzinha dessa tá custando, acho que uns 25, R$ 20 aqui na minha cidade. Então eu reaproveitei uma. Esse dedal aqui eu vou higienizar bem, porque tava guardado. Eu mal usei com a Isa. Praticamente não usei. Também vou reaproveitar com o bebê. Deixa eu mostrar alguns produtinhos. Produtinhos. É, cotonete já mostrei num outro vídeo também. Aí eu comprei essas coisinhas aqui, ó. A escovinha. A mamadeira. Eu comprei só essa pequenininha aqui. O prendedor de chupeta. E o biquinho. Eu falei pra vocês que eu gostava bastante desse tipo de bico. E eu fui e comprei. E eu gostei bastante. Olha, e vale a pena pesquisar. Porque eu vim em várias farmácias por 25. E nessa farmácia custou esse valor aqui, R$ 15. Então, R$ 10 de diferença de uma farmácia para outra faz muita diferença mesmo no final das contas. Esse aqui foi a Isa que comprou pro bebê. Ela escolheu.
Nós fomos 3 vezes na loja e tinha esse moletomzinho. E aí eu acabei não pegando. E aí dessa vez a Isa fez questão de pegar pro bebê e foi ela que comprou. Aí aqui no condomínio, que eu moro num condomínio bem grande, a gente tem um grupo de brique. E aí eu comprei essa pantufa, coisa mais linda, bem novinha. E esse sapatinho aqui que eu vi na Renner, muito mais caro. Tipo, tava na promoção por 30 e eu paguei R$ 15 os dois e ele tá novo, gente. Então acho que saiu bem em conta. Não pretendo comprar sapato pra bebê, acho que é um desperdício, a não ser que ele comece a caminhar e gatinhar aí sim. Aí essa pantufa era da Isa, consegui reaproveitar. Essa aqui era da Isa também. A Isa usou muito pouco essa aqui, essa aqui ela usou mais. Essa que ela, ele ganhou do vovô e da vovó. Esses aqui, gente, é tudo novo. Esse aqui ele ganhou. Esse aqui. Esse aqui já tem vídeo mostrando. Esses aqui. Esses aí são bonezinhos, né? Isso. A Isa tá falando de fundo. Aí aqui tem umas blusinhas que eu comprei na Renner. Paguei R$ 9,90. Esse foi a vovó Silmica que deu. Esse aqui é uma camisetinha de jacaré. Que eu paguei também o mesmo preço, R$ 10, só que foi em uma outra lojinha. Isso. E esse aqui é um conjuntinho de polo e bermudinha. Achei muito bonitinho. Aqui são as roupas da Isa que eu consegui reaproveitar. Esse shortinho, por exemplo, era de menina. Tinha a patinha da Disney. E aí eu tirei. Ficou bem clean, ó. Sem nenhuma estampa referente à menina. E vai dar pro bebê usar. Aqui tem alguns mijãozinhos, ó. A maioria deles é novo. Só tem um branquinho que era da Isa, que ela mal usou. Aqui são os bodyzinhos. Esses aqui são novos. Esse aqui do patinho. Agora, esses aqui de baixo são todos da Isa. E aí eu consegui pegar pro bebê. Então, peguei bastante bodyzinho. Acho que tem mais de 7 bodyzinhos. Bodyzinhos de marca, assim. E com malha muito boa. Então, consegui aproveitar bastante coisa que era da Isa. E é isso, gente. Essas são as roupinhas que eram da Isa e vão pro bebê. E algumas coisinhas que eu comprei e outras que eu ganhei. Eu espero muito que vocês estejam gostando de acompanhar esse momento tão especial pra gente. Se você também tá nessa fase, comenta aqui embaixo no vídeo. Se você gosta de vídeo assim, deixa seu like e Mãe, compartilhe. peraí. Um super beijo. Mãe, esqueci de ali os outros produtos. Ah, já mostrei, meu amor. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!